Queridas amigas, queridos amigos, que o Senhor seja conosco e nos envolva na sua paz, na sua proteção. No livro dos Espíritos, no item 132, Allan Kardec faz uma consideração graças à interação que ele estabelecia com o mundo espiritual na época para a estruturação do pensamento espírita, a codificação kardeciana nessa obra básica e basilar da doutrina que abraçamos. Nesse item, Allan Kardec, que já havia passado os primórdios da estruturação do pensamento espírita pela análise de Deus, da alma, da filosofia materialista e dos sistemas que tentaram explicar a vida, agora adentrando-se para começar a examinar o ser, o indivíduo, ele interroga, no item citado, 132, a seguinte colocação: qual é o objetivo da encarnação dos Espíritos? Até aquele momento, Allan Kardec não estava ainda examinando as múltiplas vidas materiais. Ele já havia constatado com um diálogo, em uma lógica filosófica e dialética, com o mundo espiritual, que nós somos a alma que habitamos o corpo, e que esse sistema entre alma e corpo, espírito e corpo, seria um espírito encarnado, ou sinônimo de alma. E que aquele que se encontra sem o corpo, graças ao fenômeno biológico da morte, é o espírito desencarnado. Mundo espiritual e mundo material, diz ele, em obras anteriores a esse item, se interrelacionam, se interpenetram, a ponto do mundo espiritual se acotovelar, palavras dele, com o mundo material. E a vida física, diz Allan Kardec, é apenas uma pálida e uma estreita manifestação da vida espiritual, que é mais abrangente. A vida material, diz Allan Kardec, é a vida ou mundo de efeitos, de consequências, de desdobramento. Mas a vida espiritual é a vida causal, de onde viemos, para onde retornamos, e sem cuja vida material, a vida espiritual permaneceria indelével e naturalmente funcionando, não necessitando necessariamente da vida material. O mundo espiritual, diria ele em outro momento, é o mundo primitivo, original, causal. É o mundo verdadeiro e permanente. E a necessidade da vida material é apenas uma experiência transitória para o ser em evolução, em crescimento. Mas nessa questão, o item 132, Allan Kardec então agora adentra-se pela filosofia do sentido da vida, do sentido do existir, da finalidade para a qual o ser humano se encontra na Terra. E é por essa razão que ele questiona no item 132, qual é o objetivo da encarnação dos Espíritos? E as entidades espirituais venerandas respondem: Deus impõe a encarnação para fazer com que a criatura se aperfeiçoe, possa crescer na direção dele mesmo. Para uns é expiação, para outros é missão. Mas além disso, a encarnação dos Espíritos tem como meta fazer com que cada criatura concorra para com a harmonia geral, fazendo a sua parte no que toca na obra da criação. E Allan Kardec entra em considerações em uma nota dizendo que na encarnação do ser, isso é, na associação do Espírito com a matéria, inevitavelmente o indivíduo tem necessidade de experimentar as vicissitudes da vida material, da vida corporal. As experiências, diríamos nós, as vivências, algumas delas que nós chamamos de dolorosas, e outras não necessariamente, mas que todas elas exigem, convidam-nos a um dinamismo, a uma movimentação, a um crescimento, crescimento esse que está inevitavelmente vinculado, subordinado, submetido ao desgaste que é inerente à matéria, portanto, às vicissitudes da vida material, uma vez que a matéria é impermanente, na expressão do pensamento budista, é transitória, desgasta-se porque é da sua própria constituição molecular. E ao desgastar-se,
proporciona transformação, envelhecimento, desenvolvimento, sofrimento, desencarnação, morte, mudança, as vicissitudes da vida material. Allan Kardec então faz considerações sobre essa questão, para mais tarde, ainda na mesma obra, no item 166, ele vai dizer, com uma colocação sui generis, então, quer dizer que como a alma que passou pela encarnação, estamos falando ainda da existência material única, porque ele parte daquilo que é conhecido, daquilo que se tem, para chegar a conceitos ainda não conhecidos, em uma lógica de aço, em uma filosofia e uma dialética que tem uma didática irresistível, inquestionável, incorruptível. E no item 166 ele então diz como é que a alma do homem, que não terminou por se aperfeiçoar durante a vida material, termina por se depurar. E as vozes espirituais respondem em uma colocação sintética, experimentando, segundo algumas traduções, segundo outras, sofrendo, mas que quer dizer a mesma coisa, sofrendo ou experimentando a prova de uma nova existência material. Ao que Allan Kardec, no item 166, letra B, vai dizer, então quer dizer que a alma passa por várias vidas materiais, experimenta várias existências no corpo, experimenta várias vivências na Terra ou em outros planetas, na carne, e os espíritos respondem sem a menor sombra de dúvida. E aqueles que tentam ensinar-nos o oposto, pretendem manter-nos na suprema ignorância. Ao que Allan Kardec faz considerações sobre a ideia filosófica conhecida da antiguidade das múltiplas vidas materiais, da pluralidade das existências físicas ou carnais, conhecida também como reencarnação. Entre as considerações que Allan Kardec faz, ele vai retornar à história, buscando a reencarnação nas velhas colocações da antropologia, da sociologia, da religião, da paleontologia, constatando que a reencarnação é uma das propostas filosóficas mais antigas da humanidade, que se encontra presente no bojo da maioria dos sistemas religiosos conhecidos na Terra. A reencarnação é a doutrina, a ideia das várias vidas materiais, está presente nas tradições mais antigas e sagradas da religião, do saber, da filosofia, da ciência. E através desse pensamento, Allan Kardec vai constatar que as múltiplas vidas ou as múltiplas existências materiais é uma ideia antiga, mas que a partir daquele momento a doutrina espírita passa a examinar, passa a fazer escrutínio, a esmiuçá-la e a retirar da canga da história aquilo que é supersticioso, aquilo que é ultramundano, obsoleto, medieval, aquilo que tem a ver com os erros e grosserias da ignorância humana e aquilo que tem de verdadeiro e de essencial nessa ideia. Fazendo estudo filosófico, histórico, Allan Kardec chega à conclusão, através de uma discussão extraordinária, ainda na mesma obra referida, que é somente a reencarnação para explicar uma série de interrogações, sem a qual seria impossível dar uma resposta compatível com a lógica, com a justiça divina, com a legitimidade da criação do ponto de vista espiritual ou divino, ou dar uma ideia equânime e ética às grandes anomalias, segundo as suas palavras, que nós encontramos na vida terrena, na vida material. Chega a dizer ele que se a alma fosse criada no momento do nascimento, segundo a concepção teológica da religião tradicional, se a alma é criada no momento do parto, do nascimento da criança, estamos diante de uma grande aberração, porque encontramos mais variadas diferenças, desde diferenças físicas, intelectuais, morais, de condição de entendimento, até diferenças de circunstâncias e de situações em que algumas pessoas têm oportunidades diferentes das outras. Algumas parecem ter mais chances na vida, ter mais opções, mais possibilidades, e outras nem tanto. Seria uma aberração e anomalia acreditar que Deus, de propósito e intencionalmente,
faria seres tão diferentes, criados a partir do mesmo ponto, mas com tanta diferença, a ponto de um ter uma vida provecta ainda avançada e outro morrer quase imediatamente depois da gestação, dos 9 meses ou das 45 semanas embrionária. Seria, portanto, uma aberração e anomalia em que a justiça divina não teria uma igualdade ou uma visão equânime para examinar essas colocações e, por isso, não teria um balanço aonde estaria o equilíbrio. Allan Kardec faz considerações a respeito das tradições do passado para chegarmos à conclusão que a reencarnação está presente na maioria dos pensadores, dos filósofos e das religiões da história da humanidade. Sócrates e Platão, os pais da filosofia ocidental, apregoavam a reencarnação, diz Allan Kardec na introdução do Evangelho Segundo o Espiritismo. Platão chegava a dizer que viver é recordar, ou recordar é viver, dizendo de alguma forma que a ideia que ele trazia, segundo seu mestre Sócrates, e ele repetia ao lado de Aristóteles, do mundo das ideias, e que nós estaríamos aqui na matéria desenvolvendo valores para, em alguns momentos, recordar desse ir e vir, desse voltar e desse regressar para adquirir o Deus interno, o Logos, a sabedoria, e não necessitar mais unir-se à sombra da matéria. Porque Platão ligava a matéria ou a ilusão física a um questionamento da sombra, segundo a tradição do mito da caverna, que era ensinada pelo seu mestre Sócrates, o pai da filosofia ocidental. Veremos ainda a reencarnação sendo apregoada em várias culturas, sobre várias denominações e designações. Já falamos aqui em outras oportunidades que na Judéia antiga a reencarnação parece sob o nome de ressurreição, particularmente no antigo Torá, e mais tarde veremos uma bifurcação desse conceito, em que de um lado haveria a ressurreição dos mortos e o outro a ressurreição da carne. A ressurreição dos mortos seria o indivíduo voltar depois de morto e reaparecer morto, isso é, o ser espiritual que reaparece. Jesus ressuscitou dos mortos, reapareceu após a crucificação. E a ressurreição da carne seria um morto voltar e mergulhar na carne para uma nova experiência de natureza material. É que vai dizer a reencarnação. Está lá, entre o antigo povo hebreu, a ideia da ressurreição da carne como sendo sinônimo daquilo que hoje conhecemos como reencarnação. Na Grécia antiga, encontraremos duas nomenclaturas: o verbo gilgo, que significa voltar, regressar, nascer novamente, mas está entre os sábios das escolas filosóficas o conceito de palingenesia. Pali, vários. Genesia, de gênese, de nascimento. E assim encontramos a reencarnação sendo apregoada e defendida por vários filósofos aproximadamente milhares de anos atrás e indo naturalmente percorrer vários séculos para encontrar, por exemplo, na cultura medieval, a ideia entre alguns sábios místicos, esotéricos, o termo que era utilizado talvez no antigo Egito, ou na Pérsia, na Babilônia, a metempsomatose, diferente da escola pitagórica, que apregoava a metempsicose. Enquanto a metempsomatose seria a doutrina reencarnacionista, do ponto de vista da evolução, sempre há ascendendo, a metempsicose seria aquela doutrina que era defendida por Pitágoras e por outros sábios do Egito, que ele próprio apregou e defendeu, em que o indivíduo evolui, mas pode retornar em corpos animais como um castigo, a depender da sua postura, da sua atitude. O próprio Pitágoras, que não obstante divulgar a doutrina da metempsicose entre os sábios iniciados nos tempos sagrados, acreditava na reencarnação conforme nós percebemos. Ele mesmo, que tinha reminiscências das suas memórias profundas, que se recordava de ter sido Eportino e Eufórbos, grandes guerreiros da tradição da antiguidade. Encontraremos a reencarnação, portanto, sendo apregoada por vários desses pensadores, na boca de Krishna, defendida por Buda, exaltada por Lao Tse, difundida por Confúcio, Forri, Zoroastro e outros, ou Hermes Trismegisto. A reencarnação foi também defendida por Jesus,
sábio. Que aí a sua época apregoava a reencarnação de maneira lógica e sofismável, razão pela qual os cristãos primitivos também eram reencarnacionistas. No Evangelho de João, no capítulo 3, versículos de 1 a 12, encontramos um célebre diálogo com o juiz do Sinédrio, Nicodemos, com o qual estabelece um diálogo memorável, anotado apenas por esse evangelista e segundo alguns historiadores, naturalmente que não anotado na sua integralidade, na sua completude, porque segundo os estudiosos, João deve ter participado do diálogo, isto é, escutado à distância, vigiando a porta de alguma casa, de alguma região que ele ficava para o diálogo com Nicodemos, que era uma personalidade célebre, era um dos juízes do Sinédrio. Portanto, era alguém à semelhança de uma personalidade importante hoje do Supremo Tribunal Federal, por exemplo, da nossa cultura nacional. Era uma personalidade conhecida, notória, e por isso não procurou Jesus, dizem os especialistas, às claras do dia, porque possivelmente ele seria identificado, e nem Jesus ridicularizaria sua doutrina, sua mensagem, banalizando-a, indo na direção dos grandes centros do Sinédrio, que não valorizava os seus ensinamentos e poderia inclusive armar uma armadilha contra ele. A entrevista foi marcada dos quatro evangelistas, só João Manoel, possivelmente que só João participou, e a entrevista começa com uma resposta, dando a entender que a pergunta não foi ouvida por João. Em verdade, diz Jesus, em verdade eu vos digo, é necessário nascer de novo para entrar no reino dos céus. A pergunta é óbvia, que é necessário fazer para entrar no reino dos céus. O conceito do reino dos céus, que era tão caro, era tão valioso aos hebreus, a ideia da vida eterna que os hebreus tinham, naturalmente uma visão muito imperfeita, muito distorcida desse conceito da vida eterna. Jesus então diz, é necessário nascer de novo para entrar no reino dos céus, e Nicodemos então redarguiu, como é possível um homem voltar a ser criança, entrar no ventre da sua mãe e não nascer de novo. Portanto, ele entendeu a colocação de Jesus. Porque se se tratasse, segundo alguns, de nascer de novo para o batismo, nascer do batismo, do ritual do batismo, segundo algumas instituições religiosas, a pergunta de Nicodemos não faria nenhum sentido. O homem entrar no ventre da sua mãe para nascer de novo. Então, ele entendeu que não era nascer da água do batismo, que aliás, Jesus nunca batizou ninguém. Se submeteu ao ritual do batismo na época dele, sendo, portanto, colocado por imersão por João Batista, porque era, estava escrito na tradição sagrada, e por isso ele respeitou as tradições, mas nunca batizou ninguém, embora respeitasse a cultura da época. E ele então vai ter necessidade de nascer de novo da água e do Espírito, porque o que nasce da carne é carne, o que nasce do Espírito é Espírito. E as tradições religiosas discutiram muito esse nascer da água, ainda segundo a colocação do batismo, porque teologicamente falando, o batismo, segundo o conceito teológico, aqui não há nenhuma crítica, é o ritual de purificação através do qual a alma é salva de estar condenada para o inferno, através da limpeza por uma água sagrada, dita sagrada, seja no Rio Jordão na época, seja qualquer outra água na atualidade, para que a alma pudesse ser purificada ou limpa do pecado original. Para quem não vai informar, o pecado original é a desobediência de Adão e Eva, como se a gente tivesse alguma coisa a ver com eles. A gente vai lançar a culpa deles. Mas a desobediência de Adão e Eva, e que a partir daí, nós naturalmente nasceríamos da corrupção através do fenômeno sexual. A ideia de que o sexo é uma coisa pecaminosa, é uma coisa suja, para a qual deve haver mais tarde o ritual e purificação, fazendo de Deus um ser sem consciência. Porque Deus estabelece a reprodução através dessa forma, e depois estabelece que é pecado, e depois estabelece que a gente tem que se lavar do pecado para não ser condenado para o inferno. Então, Deus que não tem consciência, que não tem a sabedoria, não é um Deus que tem o atributo da onisciência ou da inteligência suprema, já não é Deus, porque se não tem esse atributo, já não é Deus. Então, fere a lógica essa ideia que as mentes medievais não podiam compreender. Nascer da água é nascer do corpo, porque os hebreus acreditavam que a água era o símbolo da vida material. Em Gênesis, capítulo 1, está lá, no terceiro dia da criação, Deus disse, separe as terras das águas. Estava tudo em água, portanto. Era a ideia. No princípio, diz ainda Moisés, o Espírito de Deus nadava sobre as águas. É a concepção do povo hebreu, que aliás tem alguma razão científica, porque o corpo humano é feito de 70% aproximadamente de água. O espermatozoide fecunda o óvulo
é uma gota de água que fecunda a outra. Que vai mais tarde se multiplicar pela sensibilidade, pela mitose celular e o líquido amniótico, para dar origem ali ao feto, ao embrião, mas está no corpo humano, constituído basicamente de água. Nascer da água é nascer de um novo corpo. E nascer do Espírito seria renovar-se moralmente. Por isso Jesus diz, o que nasce da carne é carne, e o que nasce do Espírito é Espírito. Isso é, a carne gera uma carne, mas um Espírito não gera outro Espírito. É a ideia que Jesus estava fazendo. E Nicodemo se perturba de tal forma que agora Jesus que se surpreende e pergunta, tu és doutor da lei e ignora essas coisas? Porque a reencarnação é uma lei conhecida. Ele sabia, era uma tradição popular. Como é que ele não conhecia a reencarnação? Pois eu vos digo que se não compreenderdes as coisas que eu vos falo da terra, como compreendereis quando eu vos falar das coisas do céu? Em verdade, eu vos digo e não te enganes, pois, de eu te dizer que é necessário nascer de novo. O Espírito sopra onde quer, não sabe de onde vem, nem para onde vai, mas é necessário nascer de novo para entrar no reino dos céus. A tradição religiosa fez várias colocações sobre isso, mas não se pode negar que está ali embutida a ideia da reencarnação. Mais tarde, na Evangelho de Marcos, encontramos outro momento onde Jesus pergunta aos apóstolos, que dizem os homens que eu sou? Ele queria saber o que as pessoas estavam falando a respeito dele. E um dos apóstolos, então, levantou a palavra e disse, dizem que tu és Jeremias, Isaías, Elias, que tu és um dos profetas que voltou. Então estava claro que as pessoas acreditavam que ele era a reencarnação de alguma dessas personalidades. A ideia da reencarnação, embora ele não fosse nenhum desses. Então era, portanto, a ideia que vigorava, que estava estabelecida a crença na reencarnação. Mais tarde, nós vamos encontrar uma referência ao primeiro mandamento de Moisés. Porque segundo a tradição sagrada, Moisés havia dito que os filhos pagariam o pecado dos pais, a partir da terceira geração, que mais tarde foi traduzido, e algumas adulterações, como sendo a geração imediata, o que seria um absurdo e uma injustiça. Os filhos se responsabilizarem pelos crimes que os pais, porventura, hajam cometido. É uma coisa que é injusta. Mas era a partir da terceira geração, porque a partir da terceira geração, os filhos, não no sentido de descendentes, mas no sentido das próximas gerações. Era isso que Moisés queria falar, porque a partir da terceira geração, poderia ser o próprio Espírito reencarnando como neto dele mesmo. Então, mais tarde aquilo foi alterado. Mas Jesus, quando encontra um nado cego, que está no Evangelho de Mateus, o cego de nascença, ele se aproxima, cura aquele homem, e os apóstolos perguntam, quem foi que pecou? Ele ou seus pais? Ora, se ele nasceu cego, e se era necessário um pecado para que ele nascesse cego, esse pecado só poderia ter sido cometido em outra encarnação, em outra existência, porque o homem já nasceu cego. Então era a ideia, ele ou seus pais, e Jesus responde, não foi nem ele, nem seus pais, mas ele está aí para que se faça a vontade do meu pai que está nos céus. É um voluntário. Escolheu a experiência da cegueira, porque nem toda dor tem origem em um erro do passado. Mas há determinadas situações que o Espírito escolhe para crescer, para evoluir, para aprender, para desenvolver valores, para acelerar o seu progresso. Experiências que nós chamamos de dolorosas, de sofrimento, mas que para o Espírito é oportunidade para o crescimento, para o amadurecimento. Ele é voluntário, não necessitando passar obrigatoriamente por aquela experiência, e por isso, aliás, a cura dele foi maravilhosa. Ele foi útil, inclusive, à missão de Jesus. Então nós vemos ali a ideia da reencarnação que os cristãos primitivos após Jesus também apregoavam. Vamos encontrar a reencarnação dos cristãos primitivos até o século IV. Veremos a maravilha que foi esse movimento inicial. Mais tarde, no entanto, a partir do Édipo de Milão, quando a religião romana cristã, aquela que seria uma espécie de estrutura teológica que saiu daquele movimento simples e original, que se associou mais tarde à política de Roma, se associou ao Estado, e a partir do século VI, no segundo concílio ecumênico de Constantinopla, no ano de 553, houve uma reunião nesse concílio ecumênico, onde as teses da transmigração das almas, sinônimo de reencarnação, deveria ser banida, exilada e considerada heresia, não fazendo parte do Evangelho de Jesus. As teses de Orígenes, as teses de Tertuliano, que eram os pais da igreja, de Orígenes, Tertuliano, Próculo, os grandes pais da igreja, da patrística, falavam da reencarnação abertamente.
Somente Santo Agostinho, que foi o único pai da igreja que sobreviveu, o pensamento que foi o pensamento adotado, não fala abertamente sobre a reencarnação, embora no seu Confissões, Agostinho em determinado momento vai dizer: não seria crível eu supor que antes de ser o que eu sou, eu já estive no ventre de outra mulher? Levantando a hipótese da reencarnação. Mas a reencarnação a partir daí era banida, considerada herética, porque a própria imperatriz da época não queria pagar os seus pecados, os seus delitos. Então, porque ele não queria pagar, ela achou que, exilando politicamente a reencarnação deixaria de ser uma lei da natureza. É a mesma coisa de dizer que a lei da gravidade não existe, eu não quero acreditar nela. É uma atitude anti-científica, porque a lei da gravidade vai continuar existindo. Ela, como era, segundo os boatos, a fofoca da época, essa calamidade já existia. As pessoas diziam que ela era uma antiga meretriz, uma antiga prostituta, e algumas prostitutas de Constantinopla chegavam a zombar dela, dizendo que, veja, que profissão maravilhosa. Uma meretriz se tornou imperatriz. E ela ficou furiosa, porque não queria que o seu passado fosse colocado em exposição pública. Mandou mais tarde, porque era uma mulher muito temperamental, segundo os historiadores, mandou mais tarde assassinar todas as mulheres da prostituição em Constantinopla. Segundo a tradição, foram mais de 500 mulheres que foram decapitadas em praça pública. E mais tarde, ela foi até o seu marido, o imperador Justiniano, e pressionou. Porque os cristãos primitivos, sabendo disso, começaram a dizer: vai ter que reencarnar muitas vezes para pagar. E como ela não queria pagar os seus pecados, seus delitos, reuniu o concílio e pressionou o marido para votar contra a reencarnação. E aconteceu no segundo concílio ecumênico de Constantinopla. Aliás, foi um regime muito democrático, porque o próprio imperador Justiniano disse: quem votar então a favor da reencarnação, eu passo a fim de espada. Então foi uma coisa muito democrática na época, todo mundo votou a favor da heresia, da tese herética, a reencarnação foi lado tecnicamente do Ocidente, e vamos para a Idade Média na criação da instituição do arrependimento. Se não há reencarnação, portanto o indivíduo não evolui por si mesmo, é necessário se submeter à instituição religiosa e a autoridades, entre aspas, divinas, que deveriam absolver o indivíduo do pecado, ou liberado, ou condenado, e vamos então entender a instituição do arrependimento. O indivíduo se arrepende, aceita Jesus e está salvo. Olha que maravilha. O indivíduo comete toda uma vida licenciosa, prejudica várias pessoas, lesa terceiros e no final aceita Jesus e está salvo. Qual é a pessoa em sã consciência que me faria isso? Então seria driblar e fazer da lei divina um espetáculo circense, porque é uma forma de transgredir a lei. O indivíduo fica debochado, fica ocioso, fica promíscuo, perverso, e no final é só naturalmente se arrepender, aceitar Jesus de coração e estar salvo. Então é uma colocação muito sutil. Porque, como diz o Brocato Popular, arrependimento não paga dívida. É uma ideia. O arrependimento é uma luz da consciência necessária, mas não é a única suficiente. O arrependimento se dá conta, é até saudável do ponto de vista psicológico, do ponto de vista psicoterapêutico, não remorso. O arrependimento. Mas, porque é o se dar conta, é o tomar consciência, mas não é o suficiente. Porque ele pode se arrepender e permanecer com a mesma conduta. Mais tarde, a criação da instituição das indulgências, contra a qual Martinho Lutero se revoltou e fez com que mais tarde escrevesse as suas famosas 95 teses, colasse na igreja de Wittenberg, na Alemanha, por volta de 1515, e desencadeasse a famosa reforma protestante, para mais tarde dividir o poder temporal religioso, que mais tarde aquele movimento que tinha a ideia do retorno ao cristianismo primitivo, cair nos mesmos erros da fé dogmática, da fé tradicional. Veremos, no entanto, mesmo nesses períodos amargos, a reencarnação ser apregoada, ser defendida mesmo no Ocidente por homens de alta estirpe, de alto intelecto, de alto nível intelectual e cultural, que apregoava a reencarnação. O poeta inglês Robert Browning, que declarava publicamente a reencarnação. Voltaire, que em um dos seus escritos vai dizer: se a vida pode acontecer uma vez, por que não duas? Por que não três? Já que a semente também se replica, se multiplica, se duplica. Era a hipótese que ele levantava nas suas obras sobre a reencarnação. O Leibniz, o filósofo alemão, que chegava a teorizar a respeito da possibilidade das múltiplas vidas. Victor Hugo, que se torna reencarnacionista no final da existência, espiritualista, e defende a reencarnação abertamente e os fenômenos mediúnicos.
vivos, ou Jean-Jacques Rousseau, que também teoriza sobre a reencarnação, ou Rudolf Steiner, quando cria a antroposofia, um sistema filosófico notável, espiritualista, na Alemanha, ou Helena Petrovna Blavatsky, a mãe da teosofia, que fala de maneira tão bela a respeito da reencarnação, e a sua discípula Anne Besant, que iluminou esses filhos no século XX com as suas lições maravilhosas, ou sábios, os rishis da Índia, como recentemente Krishnamurti, Paramahansa Yogananda, Vivekananda, e uma série de sábios que apregoavam publicamente a reencarnação, ou Honoré de Balzac, o célebre escritor francês. No começo do século XX, já contamos aqui essa história, uma jovem, isso é, uma criança de 6, 7 anos, Helen Smith, embora nome americano, ela nasceu na França, era francesa e os pais americanos. Um dia, Helen Smith, em Paris, em uma feira pública de hortifruti, com a sua mãe, fez uma traquinagem, a mãe puxou-lhe pelos cabelos de maneira violenta e deu uma surra pública. Era de temperamento forte, até violento. A menina entrou numa espécie de surto psicótico, entrou numa espécie de transe e começou a falar umas coisas estranhas. Passou dias falando coisas estranhas, sem que a mãe entendesse. Achou que a menina estava em um processo de doença mental. Até que alguém, um vizinho, se aproximou e disse assim: minha senhora, por favor, deixa eu conversar com sua filha, e começa a encabular o diálogo naquele idioma estranho. E depois volta-se para a senhora e diz: a sua filha está falando mandarim. Eu sou descendente de chineses. Ela está falando mandarim. Aliás, o mandarim arcaico, antigo, que eu tenho dificuldade de interpretar. E a menina ainda, em tensão, passou vários dias em sono, com muitas perturbações emocionais. Então a mãe disse assim: diga para ela, para voltar a falar o nosso idioma, que eu já não aguento mais, eu estou preocupada com ela, eu prometo nunca mais aplicar um castigo severo dessa natureza, etc. E falou, e a filha voltou a falar o francês. Para a surpresa, Helen Smith começou a ser examinada, a partir daquela experiência, começou a falar outros e outros idiomas, ela podia falar 15 idiomas. Na época, um sacerdote espanhol, muito conhecido aqui no Brasil, radicado no Brasil, que se dizia, e se diz ainda para psicólogo, se diz inclusive adversário ferrenho do espiritismo, deu a seguinte explicação: não tem nada de reencarnação. Os vizinhos dela falavam mandarim. E ao falar chinês, dialogava chinês, a mãe dela ouviu aquilo, ficou no inconsciente, e através da memória genética transmitiu para a filha na gravidez. E ela então nasceu e começou a falar o chinês. E aí a gente fica pensando, que teoria absurda, que lógica, porque pensando dessa forma a gente fica interpretando, entendendo a teoria de sua reverendíssima, de que aquela família deveria ficar naturalmente mantendo contato com também vizinhos astecas, vizinhos romanos, gregos, porque a menina chegou a falar 15 idiomas e alguns dialetos extintos, somente a reencarnação para explicar. 1928, aqui no Brasil, no estado do Rio Grande do Sul, estávamos diante de um movimento extraordinário, um movimento célebre na história da educação, chamado Movimento de Alfabetização Brasileira, conhecido como Mobral. O doutor Getúlio Vargas era governador do estado do Rio Grande do Sul e iniciou esse movimento chamando uma série de professores na época para serem submetidos a análise, a exame, a fim de dar prosseguimento à carreira, ou ser eliminado dos cargos públicos na época de professores, ao lado de abrir vagas também para outros candidatos ao professorado, à educação, que se encaixariam no perfil que ele queria do programa do Futuro Mobral. E ele então fez uma espécie de estruturação, o Dr. Maurício Cardoso, o célebre intelectual brasileiro conhecido na época, esse homem notável, que sabia matemática, filosofia, que sabia 12 idiomas, era um poliglota intelectual, era o presidente-chefe da cadeira examinadora, da banca examinadora, que reuniu uma série de professores de todo o estado, na cidade de Porto Alegre, para fazer exame e análise daquele colégio de professores e admitir alguns professores novos que eram candidatos para a educação. O caso é muito curioso, porque em determinado momento, na letra F, um matuto de chapéu de palha, com algumas palhas no canto da boca mastigando, sandália comida pelo tempo, desgastada, uma calça surrada, a apresentação de alguém muito pobre, levantou-se quando foi dito seu nome, se aproximou da banca examinadora,
algumas senhoras professoras que fazem parte da banca começaram a dar risada, não brincaram com sorriso, começaram a debochar, ri baixinho, o que foi percebido, alguém pediu silêncio, o próprio Dr. Maurício Cardoso pediu silêncio e pediu para aquele homem falar o seu nome e começar naturalmente a dizer a disciplina que ele queria naturalmente selecionar. Ele disse o nome mais tarde, olha, para o examinador e diz assim, estou à disposição das vossas excelências, dos excelentíssimos senhores. A disciplina que os senhores quiserem me encaminhar, eu farei o máximo para lecionar, me prepararei e estudarei para assim fazer. Os professores acharam aquilo curioso, porque normalmente o professor escolhia alguma disciplina, matemática, portuguesa, etc. E alguém então disse assim, então vamos treiná-lo, vamos ver qual é a disciplina que ele se encaixa melhor. O professor, na época, um grande intelectual, na época, que foi chamado, o professor Francisco Rodolfo Smith, que era o grande intelectual da matemática, estava presente, disse, deixa eu fazer alguns testes com o senhor de matemática. E começou a encapotinhar aluno. E o indivíduo respondia com uma celeridade, com uma tranquilidade, a sua noção, a ponto de chegar até o momento da matemática especializada, da origem dos algarismos, que é o próprio professor que estava ali fazendo parte da banca examinadora, Francisco Rodolfo Smith, teve dificuldade de acompanhar essa temática, ainda objeto dos meus estudos, a origem dos algarismos. O homem sorriu modesto, então as pessoas estavam já surpresas quando alguém disse assim, não, vamos agora treinar o português, e começou a lhe dar problemáticas a respeito da origem das palavras, da semântica. Ele fez uma notável aula dissecando a origem vocabular da palavra sobrevivência. E depois de acabar, as pessoas estavam estupefatas, o próprio professor de português não conseguia acompanhá-lo, da banca examinadora. Então ele disse, eu continuo as ordens de vossas excelências. Então, as pessoas já estavam surpresas com aquele fenômeno, com aquela coisa. O próprio Dr. Maurício disse assim, então, já vejo que você é interessado na compreensão do português, entende, domina muito português, por acaso fala também outras línguas? Ele disse, sim, vossa excelência. Então, vamos falar alguma língua? Vamos dialogar aqui outra vez? Vamos falar o francês, que é nosso idioma universal, na época. O francês era o idioma considerado universal, era o que hoje é o inglês da América do Norte. E ele disse assim, com todo prazer, começaram a conversar francês fluentemente. As pessoas estavam estupefatas, dizendo, então você agora sabe, vamos falar em outro idioma, vou lhe dar um idioma mais difícil, você falou árabe. E começaram a conversar em árabe. E começaram a conversar também em inglês, no grego, no latim arcaico. E o professor Maurício, você se interessa também por línguas? Ele disse, pois é, eu estou estudando e gosto muito das línguas mortas. Ele disse, mas por que as línguas mortas e não as vivas, as que são faladas? Porque as vivas são herdeiras e originadas das mortas. Por isso que eu tenho muito interesse pelas mortas. Ele disse, mas pelas mortas, você sabe falar quantos idiomas? 52, mas ainda estou estudando o idioma asteco, o ameríndio. E outros, como os idiomas dos maias e alguns outros. O homem estava estupefato. Alguns não acreditavam. E alguém disse assim, você falou japonês? Muito bem, o Dr. Maurício, Maurício Cardoso, que estava presente, não sabia, ele fala 12 idiomas, mas não sabe, sabe falar japonês. Então, fala para ele, por favor, começar a tabular o diálogo. E acabou o homem dizendo assim, ele no nosso diálogo aqui em japonês está dizendo que meu japonês é de Yokohama e não de Tóquio, e é verdade. É a minha forma de falar, porque eu nasci em Yokohama. As pessoas estavam estupefatas. Até que alguém fez algumas perguntas para ele, e ele respondia, etc. Dr. Maurício Cardoso, no seu gesto de nobreza, levantou-se, pediu para todos se colocarem de pé, saiu da sua cátedra, foi na sua direção, e disse, como é que você se chama? Eu sou Francisco Valdomiro Lores. Ele então, sente no meu lugar. Mestre, perdoe-me eu estar no seu lugar, que deve ser ocupado por você. Disse, não, por favor, eu sou apenas um professor que me interessa por estudar para, de alguma forma, lecionar as minhas crianças. Quero ficar no interior tal da minha cidade. Ah, você não é de Porto Alegre? Não, não sou de Porto Alegre. Mas o senhor pode ocupar a cadeira? Não, eu não quero isso, etc. Getúlio Vargas ficou sabendo mais tarde. Isso foi publicamente colocado, inclusive em jornais. Getúlio Vargas chama Francisco Valdomiro Lores para ser o seu diplomata, a fim, inclusive, de dialogar com autoridades internacionais mais tarde, que ele recusa em uma carta de agradecimento dizendo que preferia ficar lecionando com as suas crianças no interior do Rio Grande do Sul. Francisco Valdomiro Lores, que os seus biógrafos dizem que no final da vida sabia falar cerca de 100 idiomas, e que mais tarde, ao desencarnar, volta para psicografar através da mediunidade de Chico Xavier, falando sobre a ideia da reencarnação e defendendo no mundo espiritual a língua esperanto, como língua internacional, em uma obra belíssima de Chico Xavier, fala a respeito dos idiomas variados, dando origem àquela compreensão que ele tinha do conhecimento, porque em reencarnações anteriores, em alguns momentos, ele foi navegador, e em alguns momentos fez parte de alguns exércitos que
ficava para lá e para cá, e naturalmente foi aprendendo os idiomas variados, que ficaram no seu inconsciente nas batalhas bélicas, nas guerras do passado, porque a estrutura muitas vezes das línguas mortas deu origem à estrutura fraseológica das línguas atuais, dando a ideia da reencarnação e, de alguma forma, a beleza da sabedoria, que naturalmente é revelada e é entendida pelo processo da reencarnação. Mas as pessoas perguntam, além dessa ideia da reencarnação, das simpatias, das antipatias, das ideias inatas, das questões que a reencarnação elucubra, ensina, consegue resolver pelo esquecimento do passado. Como nós podemos entender o esquecimento do passado, embora algumas pessoas se recordem? Como nós tivemos aqui a oportunidade de, inclusive, colocar em algumas palestras, há pessoas que recordam, inclusive, crianças precoces estudadas por Ian Stevenson, assim foram constatadas as suas memórias profundas. Mas, via de regra, predominantemente as criaturas não recordamos de existências anteriores. Não lembramos de existências passadas. E as dúvidas que as pessoas mais têm quando começam a estudar a reencarnação é porque esquecemos. Primeiro, porque se nós nos lembrássemos das vidas passadas, o nosso cérebro não aumentaria a quantidade de informação. Seria uma espécie de descarga psicofísica que nos enlouqueceria, talvez, graças à grande quantidade dessas informações que temos. Por outro lado, os conflitos dessa vida já são suficientes. Imagina os conflitos de outras encarnações, as culpas que deixamos no passado que não lembramos. Ou então, o orgulho, a presunção, que nós não lembramos e que permanece no nosso inconsciente. Quantos de nós dizemos assim, meu Deus, eu não sabia que eu tinha esse preconceito. Quando eu passei por tal experiência, eu vi que ainda sinto esse preconceito. De onde é que eu tenho esse preconceito, essa resistência? Agora imaginemos se a gente recordasse. Não eram apenas as memórias, mas também essas tendências seriam muito mais acentuadas. Que é o véu da reencarnação, através do bloqueio pela matéria, impede de se manifestar e nos ajuda a trabalhar essas imperfeições, a superá-las, a educar-se com elas, a naturalmente trabalhar para a sua sublimação. Além disso, a saudade. Imaginemos se a gente recordasse de outras vidas, a gente também naturalmente lembraria dos afetos, alguns dos quais não estão conosco nessa encarnação. A dor da saudade, da nostalgia, porque nem todos aqueles que estiveram conosco estão de volta na mesma experiência. Alguns ficaram no mundo espiritual, outros reencarnaram em outras regiões. Então imaginemos como seria complicado, como seria difícil essa situação. Além do que, se a gente soubesse quem a gente foi, a gente saberia quem foram os outros. O que invadiria a privacidade alheia. O que dificultaria, porque as pessoas estariam desveladas. O que seria muito prejudicial, inclusive, à nossa vida social, à nossa vida humana, ao nosso livre-arbítrio. A gente não agiria, diz Allan Kardec, com liberdade. Já imaginaram a gente sair daqui um mendigo que está na rua, por exemplo, que a gente ajuda? É um soldado nazista, talvez para alguns de nós. Naturalmente teria raiva, ódio, voltaria, lembraríamos de alguma coisa, do nazismo, do holocausto. Ou saíssemos daqui e comprássemos uma pessoa doente e percebemos que foi uma personalidade que fez muito mal à Terra, que foi uma pessoa de onda, por exemplo. Imaginemos sair daqui em um hospital, por exemplo, um hospital de necessitados, e encontrarmos, por exemplo, uma pessoa e percebemos que ali se trata de Pôncio Pilatos, por exemplo. Talvez alguns de nós, principalmente aqueles mais afavorados, mais fanatizados, naturalmente teremos raiva, antipatia. Então não sabemos quem é quem, em via de regra, no geral. Então agimos livremente, temos o mérito de fazer o bem àquela pessoa que nós não sabemos quem foi. Naturalmente temos o mérito. Do que o demérito de saber, não, eu vou praticar o bem, porque eu sei que aquele ali foi alguém na minha vida passada, que agora eu preciso me recuperar com ele. Não teríamos o mérito da livre opção, da escolha de fazer o bem, por fazer o bem, por aprender, por progredir. Então, que maravilha! Ademais, saber quem foram os outros prejudicaria, portanto, essa invasão de privacidade. Essa coisa, porque naturalmente estaríamos desvelando, nós estamos velados pela matéria. A desencarnação nos desvela no mundo espiritual. E aqui estamos temporariamente velados. André Luiz, no livro No Mundo Maior, vai dizer uma bela página, que através do instrutor da obra, Calderaro, que os neurônios cerebrais são uma espécie de quebra-luzes. E mais tarde Emmanuel, na obra Roteiro, vai dizer que a estrutura cerebral serve de luva para impedir as lembranças que o espírito sabe. Porque muitas vezes o espírito sabe quem foi, mas é o corpo quem bloqueia, o cérebro que bloqueia essas lembranças. Vem em forma de tendência, de simpatia, de antipatia, de rejeição ou de afeto,
de exaltação ou de depressão. Essas tendências do passado retornam. Nós não sabemos o que houve, mas vem em forma de sensação. Bloqueiam em parte a matéria. Mas o Kardec vai dizer: muitos, ao saírem do corpo no sono, ao desdobrarem, recordam, sabe quem foi, e ao voltar, o cérebro quebra a luz. O cérebro empana a luva. O cérebro impede do indivíduo registrar na sua vida consciente. Mas muitos sabem, têm uma intuição do que foram, do que fizeram, de como se conduziram. Diz Allan Kardec ainda em O Livro dos Espíritos. Alguns perguntam: o que é a regressão de memória? Dizem os bons espíritos que a regressão de memória é um instrumento terapêutico utilizado para determinados casos, que é bem-vindo pela misericórdia divina, para determinados casos e não por curiosidade, porque devemos respeitar esse esquecimento do passado, é uma lei da natureza. Agora, há determinadas situações em que o indivíduo, por uma sugestão, por um fenômeno de sugestão hipnótica, consegue despertar algumas recordações, não é saber tudo, não. Recordar, às vezes, alguma recordação associada àquele conflito, que a habilidade do profissional que conduz a experiência pode fazer com que aquele conflito se dilua, é terapêutico, ou pelo menos diminui de intensidade para ele poder trabalhar e melhorar se diante daquilo. Por exemplo, uma claustrofobia, como nós falamos sempre, que é um dos casos mais indicados para a terapia de regressão. A claustrofobia é um medo irracional. Eu tenho medo, eu sei que é irracional, mas fechando uma sala, por exemplo, dessa dimensão, há pessoas que mesmo numa dimensão dessa começam a gritar. E entra uma espécie de surto de crise. Não é só no elevador e locais fechados, não. Há casos de claustrofobia muito graves. O indivíduo recuando muitas vezes vê a matriz de um trauma, de uma experiência negativa. Como era no passado, por exemplo, enterro de pessoas cujo diagnóstico de morte era deficiente e a pessoa muitas vezes entrou em coma, teve até uma parada cardíaca, mas não morreu necessariamente a morte cerebral e despertado no túmulo. Aquele pavor, o trauma de morrer asfixiado, ficou no espírito e ele retorna. Não sabe por quê, está nos seus clichês, mas as portas se fecham numa sala dessa e ele começa a se perturbar profundamente. Os arquivos liberam. Então, a claustrofobia é um dos casos que os especialistas dizem muito bom, muito positivos, o que não quer dizer que a gente deva, por qualquer conflito, despertar recordações. Aliás, há alguns conflitos que já vão despertar recordações para piorar. Dizem os especialistas, por exemplo, em um exemplo hipotético, digamos que eu, por exemplo, seja um pai de uma menina, e eu tenha sentimentos libidinosos com relação a ela. Eu me sinto perturbado e não sei porquê. Imagina fazer regressão e ver que eu fui amante dela, nós fomos amantes em vidas anteriores. Será que eu vou conseguir enxergá-la como filha? Ou agora eu vou estar impregnado e pior no meu conflito dialética, por exemplo, para me colocar uma expressão na psicanálise? Então, nem todo conflito deve ser naturalmente acionado para despertar, porque pode piorar. Quase sempre esses problemas de relacionamento não devem naturalmente merecer uma regressão, mas alguns casos de pânico, alguns transtornos de ansiedade são válidos e naturalmente tem uma melhora excepcional, porque é um acréscimo da misericórdia divina. Mas também há muita fantasia. As pessoas muitas vezes dizem que eu fui fulano, eu fui beltrano. É interessante como foram personalidades. Eu conheço as três Maria Antonietas. Já contei aqui que tem uma amiga nossa que diz: ah, eu fui Maria Antonieta na reencarnação passada. Inclusive tirou as amígdalas. E mais tarde vai dizer: tá vendo? Porque Maria Antonieta foi degolada. Eu fiquei pensando: toda pessoa que tira as amígdalas deve ter morrido na guilhotina na Revolução Francesa. Imagine as fantasias que a gente vai engendrando. A matriz norte-americana, que é adepta da regressão de memória, que regrediu, segundo ela, até a vida de era jacaré. Então, há muitas fantasias também, há muita loucura nessa hora. Pessoas que regridem estão aí, por aí, a capa das suas almas gêmeas, depois de tornar almas gemidas, ou algemas, a depender. São coisas, são fantasias. Eu já contei na palestra, inclusive, que fiz aqui sobre esse mesmo tema, que Edvaldo Franco contou publicamente de um amigo seu, que diz que reencontrou uma alma gêmea da vida passada. Era um confrade nosso, no movimento espírita, e ele reencontrou uma alma gêmea. É interessante que as almas gêmeas que a gente encontra são sempre fofinha, bonitinha, novinha, quase sempre. Eu nunca vi perfumadinha, nunca vi uma alma gêmea desdentada, acabada. É só aquela coisinha linda que a gente encontra no passado. Então, ele encontrou uma gêmea, confessou de tudo isso, era casado, mas encontrou uma gêmea, estava num conflito entre o seu espírito, todo esse conflito terrível. Então eu amo minha esposa e amo minha alma gêmea. Então eu queria pedir ao Dr. Bezerra de Menezes, por você, peça a ele para desencarnar minha esposa. Porque ela desencarna e depois reencarna como filha da minha alma gêmea. Então eu pedi para o Dr. Bezerra
Beltrano, porque eu pessoalmente não acredito. Porque quase sempre o véu do passado é importante, com raríssimas exceções. Ao desencarnar o espírito, quase que imediatamente, ele recorda. Quando é maduro, quando é evoluído, diz Allan Kardec. Quando não é, a longo prazo, ele desencarna, ainda mantém as mesmas impressões da última encarnação. Mas quando ele vai tendo maturidade, as lembranças são liberadas. Não é imediatamente, a não ser que seja espírito muito avançado, muito mal amadurecido, que ele logo recobre, não tem. Porque algumas lembranças perturbaram o espírito, mesmo na vida espiritual. E aquilo é negado. Está aí as obras de André Luiz explicando isso. Aquilo é negado. Então ele não pode acessar naquele momento, porque perturbaria. Mais tarde, mais evoluído, mais crescido, mais desenvolvido, ele acessa e não se sente perturbado. A semelhança de nós, que muitas vezes nos recordamos de coisas que fizemos na infância, quando éramos muito pequenos, e damos risada, e achamos engraçado, não ficamos perturbados com aquilo. O espírito, quando avança, cresce, ele muitas vezes tem acesso aí às suas encarnações passadas, não se perturba com os erros que cometeu, porque já está no estado de adiantamento, de maturidade, de tal forma que consegue perceber essa realidade de uma maneira mais integral. A grande verdade é que a Allan Kardec vai dizer, apesar do esquecimento do passado, dizer no texto que eu serve de tema, o esquecimento é relativo. Porque indivíduos que ficam em recolhimento, falaríamos hoje em meditação e concentração, muitas vezes recordam, muitas vezes têm insights, muitas vezes têm intuição do que foram. E Allan Kardec vai dizer mais, se o indivíduo se estudar, se analisar, analisar as próprias tendências, aquelas tendências negativas que a gente tenta superar e não consegue, são, portanto, pistas de como foi que nós falimos, de onde foi, para onde foi que nós erramos, ao lado das provas que vivenciamos, damos uma ideia de como nós nos conduzimos na reencarnação anterior. As provas que nós passamos hoje é a consequência do que fizemos. E as tendências são as pistas daquilo que ainda permanece, que ainda está envolvendo-nos como sendo aquela força que é uma reminiscência de uma encarnação anterior. Então, ao examinar a própria consciência, diríamos hoje, ao fazer o autoconhecimento, nós temos uma ideia de onde foi que nós nos equivocamos, onde foi que nós caímos, onde foi que nós fraquejamos nessa maravilha que é a doutrina da reencarnação. Para concluir, lembro-me sempre de Ivone Pereira no seu relato extraordinário. Quando ela vai dizer no livro Recordações da Mediunidade, que em determinado momento, médium que era, ao passar por uma grande decepção amorosa, Dona Ivone, ela viveu sempre de maneira muito simples e modesta. Ficou de favor na casa de fulano e Beltrano a vida inteira. Só no final da vida, o irmão dela deu-lhe um apartamento para que ela pudesse passar os últimos anos da vida. Viveu sempre muito necessitada, com um trabalho modesto, às vezes de corte e costura. E naturalmente médium dedicada ao bem, ao movimento espírita. E na área afetiva, ela teve algumas situações frustradas. Naturalmente tinha o ideal de consorciar-se, de ter um matrimônio, e muitas vezes ela experimentava dissabores. Ainda na adolescência ela teve uma frustração amorosa, como a maioria das adolescentes, teve uma frustração amorosa, e naturalmente ficou um tanto melancólica. Charles lhe apareceu, que era um pretendente para casar-se com ela. Charles apareceu, seu guia espiritual, e induziu-a em um transe hipnótico, em uma regressão, para que ela visse a última encarnação. E ao rever-se em uma existência anterior, ela se viu uma mulher nobre, vestida a caráter, nascida na Espanha, mais tarde se transferiu para a França, morando na cidade de Luz, na cidade de Paris, e mais tarde passando férias em Portugal. Ela vai para Lisboa em uma carruagem, mas estava profundamente decepcionada com o rumo que o casamento dela e os próprios filhos que padeceram de uma partida fez com que ela deprimisse profundamente. Ao ir para em férias para um local distante de uma propriedade do seu próprio pai, ali ela ficou, escreveu uma carta, a famosa carta das pessoas que se suicidam, deixou ali com um cocheiro dentro de um envelope que era uma espécie de um trabalhador braçal da propriedade do pai. O homem inclusive percebeu, e ela regredindo, vendo tudo uma tela de cinema, e percebeu que se tratava de alguma coisa esquisita, mas era funcionário, era empregado, não podia falar nada. Ela entrou numa carruagem ao lado de um homem, de um dos seus empregados, que a deixou em um local e pediu para que ele fosse embora. E ela se recordava com riqueza de detalhes, o vestido envolvido com uma espécie de manto vermelho, que ela tirou no chão e que os ventos sopraram na direção do abismo. Ela olha para baixo, Rio Tejo de Portugal, Rio Tejo de Portugal, algumas pedras. E se joga de maneira fulminante pelo corpo despedaçado. Mas ela vai recordar que ao tombar uma queda fulminante, que a dilacera
ela achava. Ela, naturalmente, ao tombar, permanece como dantes, agora mergulhando no rio, engolindo água, engolindo entre aspas, sentindo a sensação de engolir água, presa na terra, e naturalmente aprofundando-se na direção do escuro, que ela não via nada, até que em alguns momentos, as piranhas, os peixes agressivos que começaram a incomodá-la, a dilacerar-lhe as carnes, a lhe arrancar as roupas, e até que um gancho que a feriu profundamente no pescoço levantou-a. Eram alguns pescadores que, a mão do pai, conseguiram encontrar o cadáver no corpo. Ela ali, gritando: espera, não faça isso comigo, eu estou aqui. Estava, mas já estava desencarnada, agora presa na matéria. Então, se aproxima o seu pai, que ele dobra-se no chão, e ela diz: a maior dor foi vê-lo chorar e dizer: por que você fez isso comigo, minha filha? Só pensou em você mesma, no seu drama, não pensou naquilo que ia deixar em forma de dilaceração do seu sentimento, nos seus filhos, em mim. E ele começa a chorar, e ela tentando explicar-se para o pai, dizendo: eu estou aqui, eu não morri, estava em perturbação, em confusão, eu não morri, me ouça. E cada acusação ou lágrima do pai era um punhal que ele penetrava no peito. Até que em determinado momento ela se viu transladada na direção de uma vala onde foi jogada, porque em Portugal, na época, os suicidas e os hereges não tinham direito ao sepultamento. Eram jogados em valas abertas. E a sua família, que é uma família conhecida, foi desonrada publicamente por conta desse ato, vista com maus olhos pela igreja. Ela recorda-se com isso, com todas as sensações dolorosas. E o Espírito Charme diz: você está recordando que há pessoas que têm condição de assimilar essas memórias. Está recordando que você traz no seu inconsciente a tendência a repetir o suicídio, a voltar ao mesmo hábito, ao condicionamento que existe em você. E eu estou fazendo você recordar para você ver o motivo pelo qual você está experimentando esses dissabores afetivos agora, na experiência atual, para dizer a você que nós estamos contigo, mas há uma razão disso tudo, para lhe dar uma explicação e um ânimo, e para dizer que o seu pai, que foi tão magoado por você, lá, naquela existência material, porque você nutre um sentimento tão profundo, e pode perceber isso na regressão, sou eu, que foi seu pai naquela existência. Estou com você na condição de filha espiritual agora. E ela disse que nunca mais vai esquecer. Está lá no livro Recordações da Mediunidade, capítulo Arquivos da Alma, quando ela recorda-se dessa experiência dolorosa. O esquecimento do passado, meus amigos, é uma bênção que nos dá a oportunidade de recomeçar, de reinsertar a tarefa, de reviver experiências através de uma nova chance, de uma nova oportunidade, como diz Leon Denis no seu célebre livro O Problema do Ser, do Destino e da Dor. Eu vivi em 6 séculos, agitei-me em 100 mundos, posso saber de onde venho e posso prever para onde vou através das vidas sucessivas buscando a felicidade. Muita paz.